Bom dia, hoje é 21 de abril de 2023, feriado de Tiradentes, e hoje nós estamos aqui em Biúna. Estou limpando o chão da varanda, que foi colocado piso, acompanhando o piso lá de dentro da casa. Eu acho que ficou maravilhoso. Sensacional. Posteriormente, eu pretendo fechar tudo isso daqui de vidro, porque ainda continua ventando bastante. Quando venta bastante, ainda suja bastante aqui dentro. Vem as folhas, vem as sujeiras, né? Mas no geral, eu amei o resultado. 13. Que é isso, Beatriz? Uma estrelinha buracosa. Estrelinha na areia? É Não, isso? estrelinha buracosa. Buracosa. Agora Vai. você, Maria, vai. Vai, estrelinha buracosa. Meu Deus do céu. Olha. Agora sim, hein? Opa!